4 anos, né? Lá morava 4 famílias, né? Que no total dava 28 pessoas. E tinha 4 cômodos normais, né? Tinha porão. E no fundo foi construído dois cômodos de madeira, né? Pra colocar todo esse pessoal, que é da minha família. E a gente era assim, praticamente pobre, né? Que foi morar todo mundo junto. E ficava assim, as crianças, eu tinha 4 anos, todo mundo assim, num lugar assim, muito fechado. A gente viveu naquele espaço, né? Sem sair nem para a calçada. Então a gente não conhecia nada, não tinha televisão, não tinha rádio, não tinha nada. Os peixinhos parecem agitados. O espaço está vigiado por um imenso relógio, não maior nem menor, funcionando, dita o tempo humano, manhã, tarde e noite, como se os peixes isso precisassem. Entre o dito relógio e o agitado aquário, um solitário, livre e meio lento barquinho, cujos ocupantes suados, mas felizes, remam com vigor numa direção que não é a do relógio, tampouco do aquário. E como é noite, sem estrelas, buscam o rumo do sol. Mais carro e mais. Louvado entardecimento do dia que escancara os braços e as pernas para a amada noite que parece querer acobertar o amante, mas sem pressa. No semáforo, cujas luzes não se alteram e nem se alternam, embora de tons diferentes. Nas avenidas, muitas, tipo Kennedy, a gosto de políticos em venerar presidentes estrangeiros e generais também. Quantos castelos brancos por aí? Buracos abertos de propósito, onde são jogados direitos trabalhistas roubados dos trabalhadores, que muitos nem percebem, visto que observam as listas de demissões durante os intervalos comerciais da televisão. Ética e moral. Fora da faixa de segurança, uma obesa crise ética e moral correndo o risco de atropelamento. Mas, pelo contrário, avança sobre os transeuntes como um rolo compressor. E, do outro lado, risonha anuncia uma nova era em nome do desenvolvimento, do progresso, da honra, da família. Mas que só faz o país embarcar numa canoa furada. Os luminosos indicativos sugerem que se deva entrar à esquerda, mas as trombetas anunciam que estas luzes se acham à venda. Será este o caminho de fim de feira? A padaria da esquina, a mando de quem manda, oferta pão. Ao lado, as portas do circo estão abertas. E o olho, plim, plim, bem visível, anuncia jogo de bola depois da novela. Mas não são jogos para a gente jogar, é só para assistir. Adiante, à esquerda, de quem vai, no subidão rumo a Capuava, ali a vida se enrosca numa coisa cinza. Labaredas do tamanho de um prédio com línguas infernais.
prédios altos, as ruas de terra batida ou calçamento polido foram substituídos por camadas de asfalto. Menos casas, com duas janelas e uma porta no meio. Cadê o jardim? Ou os jardins? O menino, no quarto do apartamento, brinca solitário. Manuseia o celular num jogo de terror de nome Momô. Só o barquinho continua. Será que encontrará o peixe saltador numa hora dessas?